Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Aí, rapaziada, hoje é o último dia de colheita, tá? Nem sei quantos dias que deu, mas hoje é dia 14 de março. Nós estamos aí há quase 2 meses aí em redor de máquina aí, pra cá e pra lá, hein? Hoje é o último dia e estamos bem na nossa pior área, ó. Essa área aqui tem, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó, tem uns, até lá no barracão, tem uns 17 terraços, pesado, 16, e ó o espacinho que tem entre um e outro, ó. Três passadas da plataforma, você fecha o terraço. Aqui eu tô colhendo um pedacinho para mim poder voltar com a passada de lá, porque essa base de terraço aqui foi feita de esteira. Os de baixo ali não, mas daqui para cima foi feito de esteira. Daí não dá, a 25 pé é pequena e a 30 pé é grande. Dá uns 27 pé essa lateral aqui do terraço, né? Aí tem que ir com um pedacinho lá, ó, só para poder dar certinho o coxo do terraço lá para mim voltar com a outra passada, tá? Já vou mostrar para vocês. A hora que sair ali, eu já vou manobrar e já vou voltar por ali mesmo. Olha lá, ó, é um pouquinho maior que a 25 pé e a 30 pé é grande, tá? Então tem que encaixar certinho. Daí dali para lá já é pequeno, ó, da estradinha para lá. Ali é com uma, tem que colher com uma 17 pé. Acho que, não sei como é que era, né? Eu era criança, era. Quando o pai comprou essa terra aqui, eu tinha 1 ano de vida, hoje eu tenho 27, né? É, acho que foi comprado primeiro essa área aqui, né? Foi ajeitado um pouco os terraços e daí depois comprou essa daqui. Daí ficou os terraços ali pequeno, aqui os terraços grande. Olha lá, o pai com 30 pé lá, com duas passadas que ele tá, ele fecha o meio do terraço. Ai, meu Deus, rapaz, eu tava comentando ontem à noite com um amigo meu, que toca terra aqui, precisa ir porã também, essas terras de areia aqui, e não só aqui, lá em Palotina também. Nós estamos aí há, sei lá, uns 50 dias, 48, 52 por aí, não sei exato, tem que olhar o dia que nós começamos a colher. Rapaziada, é muito terraço e é muito buraco, muita valeta. É muito terraço, cara. E meu amigo falou, não, é verdade, cara. É muito terraço, como é que pode, cara? Eu não participei da, como eu tenho 27, eu vou fazer 28 esse ano, né? Quando eles mexeram, fizeram tudo esses terraços aqui, eu era muito criança. Então eu não participei, né? Eu só escuto o que falam, né? Olha aqui, ó, a máquina vai chacoalhando pra cá e pra lá. É buraco, ó, é costela, é valeta, é terraço. Então, pesada, eu não sei por que foi feito tanto terraço. É demais, é demais, é demais, olha. É um em cima do outro, sabe? É, e mesmo com tudo esses terraços da erosão. Então eu comentei com meu pai, com meu tio, falei, com tudo esses terraços da erosão, se tirar às vezes um, tirar uns 2, 3 terraços, vai dar erosão do mesmo jeito, né? Porque dá erosão todo ano aqui. Em 20... Eu sou 9,5, foi comprada essas áreas aqui em 9,6, né? Então faz 27 anos, cara, que dá erosão aqui. Então podia desmanchar alguns terraços, né? Pelo amor de Deus, é demais, cara. É 50 e poucos dias pendurado em cima de terraço e de buraco e de valeta, cara. Olha,
Ó, tá vendo ali que eu falei pra vocês que eu vinha com aquele pedacinho, ó? Porque daí agora eu encaixo o cantinho da plataforma lá, ó. Filé? Tá certinho, ó. Ó o corte, como é que tá ficando o filé. Tá? O corte tá coisa mais linda. Beleza? Vamos ver como é que tá aqui, ó. Os grãos aí, ó. Beleza? É nossa pior área, mas... pra colher, de topografia, né? Mas o soja aqui de Porã, esse aqui tá sendo o melhor. Que foi o último plantado, plantado aqui nos fundos. Que aqui para bastante água nos terraços aí, né? Como deu, sei lá quantos milímetros que deu do dia de plantado até hoje. Mas choveu, hein? Aí aqui para um lugar que para bastante água e o soja na época da seca ele aguentou mais, né? Porque nesses terraços aqui para bastante água ali assim, ó, sabe? Até os funcionários tiveram que vir com as mangueiras aqui para tirar um pouco de água dos terraços, das bacias, de tanta água que parou os terraços aí, tá? Olha lá, até a bazuca pra vir. Até a bazuca vem em cima do terraço. Ai, ai, olha lá, outra série. Tá com 3 CR aqui, tá pesado. Uma 5,85, uma 6,80 e a 7,90, tá? Ali é um amigo nosso, vizinho aí, que tá ajudando a colher uma 55, tá? E a bazucona vem em cima do terraço também, ó. Não tem lugar pra ela ir no meio, só tem o terraço. Ai, ai. Uma beleza pesada, é isso aí. É muito terraço. Meu Deus do céu. Essa plataforma aqui tem que ser aprovada no teste mesmo, hein? Porque com o tanto de terraço que ela colheu. Eu falei pro cara da McDonald's, brinquei com ele, falei, rapaz, com o tanto de terraço que essa plataforma colheu, a bicha é guerreira, hein? Eu fiquei 3 dias seguido, pesado, que as TC foram colher em outra área e a CR ali, a 55 do vizinho, não tava ajudando, ficou só eu e meu pai. E daí, como a plataforma dele é muito grande para colher terraço, né? Então eu tive que colher todos os terraços sozinho. Fiquei 3 dias seguido colhendo só terraço, cabeceira e bigode. Enquanto ele só colhia o meio, né, Má? Ó, o meio. O meio da três passadas. Com três passadas, ele colhia o meio. Ele terminava o meio antes de eu fazer o terraço. Rapaz, me vi louco fazer terraço 3 dias seguidos. Sem colher uma parte no meio, assim, ó. Beleza? E daí, milho. Estamos plantando milho. Acabou hoje também. Ó, vou puxar um zoom aqui, lá tem o T7 lá, ó. O T7 tá lá com a jaca, ó. Tá vendo? Já acabou, parou, porque não vai plantar tudo milho aqui. Do barracão pra baixo ali, ó. Não vai plantar nada. Porque não produz. Pega, tá tarde, dia 14 de março. Dá geada depois. Produz sem saco, o custo, só o custo. Com colheita dá 155 saco. Aí é 55 de ferro, né? Então, plantamos 60 alqueires de sorgo da marca Brevante. Aí vamos ver como é que é o sorgo. Nunca plantamos, né? Vamos fazer um teste aí, como é que é, né? Plantamos, que eu falo, é igual eu falei pra vocês, pesada. É meu pai e dois tios, tá? Não é só... E eu falo meu pai porque não é meu, né, pesada? Não é meu, que é dele, né? Eu sou só filho. Eu sou, como é que é? Vamos dizer, um quebrado, né? As coisas é deles, eu sou quebrado. Beleza? Então é isso aí. Tamo nas últimas passadas aí, pesada. Logo, logo. E eu, como é o último dia, o filtro do diesel da máquina aqui tá
praticamente entupido. É assim, quase 100% entupido. Então a máquina já afogou, não afogar de desligar, mas você tá colhendo assim, e daí ela, a hora que ela pesa o motor, que precisa de combustível, né, para ela queimar, ela abaixa a rotação, e daí ela não acelera mais. Aí você tem que desligar ela e ligar de novo, porque o filtro tá entupido lá, mas, pô, só faltava esses cantinhos aqui para colher. Eu não vou trocar o filtro hoje, né? Aí eu falei, ah, eu vou pra roça, vamos colher logo. Vamos acabar logo essa roça aí e vamos embora pra... Vamos ter que carregar as plataformas nas carretinhas ali e ir embora pra Palotina já com essas máquinas hoje. Ah, daí eu vou... Na entre safra vou fazer a revisão, né? Daí troca os dois. A CR é dois filtros de combustível, né? Às vezes entope só um, às vezes entope só o outro, às vezes entope os dois. Então... Vai trocar já os dois já pra colher milho, já vai com os dois novo. Aí tem que colher devagarinho, porque se na hora que ela pesa o motor, daí ela baixa a rotação. Mas igual eu falei, ó, tô com o filtro aqui, ó. Aí, ó. Filtro de combustível. Tá? Esse é o que vai na bombinha elétrica lá. Pra puxar. Aí, ó, Japan Parts. Pra puxar o combustível do tanque pra bombinha elétrica. Tá? Ó. Baixou a rotação, ó. Ó, a rotação do motor baixa. Ó, daí eu tenho que desligar a industrial. Ó, ela fica em 1400 RPM, ó. Ó, 1400 e pouquinho, ó. Aí eu tenho que diminuir a rotação, ó. Puxar o freio de mão. Esperar um pouquinho. Até baixar a rotação da turbina. Ó, aí eu desligo, ó. Aí o meu rádio da Sony aqui faz esses barulhinhos quando eu desligo. Não sei porquê. Ainda bem que tá acabando logo. Porque se não fosse o último dia, eu já ia trocar esse filtro aqui, ó. Ó. Aí, ó. Esse é o filtro que vai lá naquela bombinha elétrica lá, ó. Tá vendo? Aí, ó, Japan Parts. E eu tô comprando esse filtro aqui, pesada, porque dá pra comprar três do original com um desse, tá? Aí, né, entupiu, joga fora. Não fica querendo limpar e fazendo coisa errada, né? Entupiu, joga fora e vai lá e põe um novo. Ó, vou ligar de novo agora. É, eu nunca fiz isso de limpar filtro, tá, pesada? De combustível, né? O de ar, sim. Mas eu conheço gente que já fez isso. Limpa filtro de combustível. E eu não faço isso. Eu venho aí, taco no mato e compro um novo. Ah, já tem em casa, né? Eu compro na internet. Compro uns par. Uma vez só. Tá, deixa enquanto vai ligando o IntelliView ali. E eu não sei não, pesada, se eu não vou ter que trocar esse filtro aqui pra mim ir embora. Porque eu vou pegar a rodovia, né? Aí se pesar o motor e a máquina ficar desligando não, abaixando a rotação na rodovia é foda, né? Acho que eu vou trocar ainda pra ir embora. Eu tô preocupado que quando eu vou embora ela vai ficar baixando a rotação. Por causa do filtro entupido. Tá? Olha, ó. Agora ela acelera de novo, ó. Aí, ó. Aqui do piloto, tá? Aí, ó. Mas tem que colher devagarinho, ó. Pra ela não pesar o motor. Sabe o que aconteceu, pesada? Outro dia secou o tanque do combustível ali no barracão. O nosso tanque ali é de 6 mil litros, né? E eu acho que os funcionários abasteceram a máquina de manhã na última, no restinho que tinha no tanque, sabe? Daí toda a sujeira que tinha no fundo do tanque veio pra essa máquina aqui, tá? Aí por isso que tá, que entupiu o filtro, entupiu bem entupido, hein? Pois eu vou lá em cima lá, eu mostro pra vocês, tá?
Beleza? Então é isso aí, pesado. Estamos nos finalmente aqui, graças a Deus. Como eu falei pra vocês, a máquina é gostosa de colher. Essa plataforma aqui é boa pra colher. Aqui em Porã, pelo menos na terra arenosa, ela não fica, a plataforma ali não fica amontoando. Mas eu não aguentava mais colher terraço, cara. Terraço, cabeceira e bigode. Esse soja aqui tá dando um 100, pelo que a máquina mostrou antes, 132 por aí, por alqueire, tá? Lá em Palotina, o que nós mais colhemos foi 160. O que nós menos colheu foi 100. Você vê, no mesmo tipo de solo, né? Só data de plantio. Por plantar mais tarde, plantar mais cedo. Questão de pegar a seca, né? Ter pego a seca. Os que plantou mais tarde não pegou tanto a seca. Os que plantou mais cedo pegou. A seca pegou valendo. Mas vai ser isso aí, em torno de 130 de média. Da fazenda inteira aí, tá? Beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vou indo por aqui, tá? Outra hora aí, conversamos. Depois, na hora que for carregar as máquinas, as plataformas na carretinha e tal, eu filmo mais um pouco pra vocês, beleza? Pra ir embora pra Palotina hoje já. Que aqui as máquinas tá ficando no tempo, que tá com tudo as máquinas aqui em. Na sede aqui não tem espaço para apanhar tudo. Aí se vai querer chover hoje, amanhã de novo, aí já tá as máquinas lá em Palotina, já embaixo do coberto. Beleza? É isso aí então, rapaziada. Valeu, falou.